Olá, tudo bem? Hoje nós vamos falar sobre catarata. Catarata é um termo muito utilizado, que muita gente já conhece, sobre uma doença oftalmológica. Mas você sabe o que realmente é a catarata? Catarata, ela é a perda da transparência do cristalino do olho. E você pode estar me perguntando agora, mas Arthur, o que é cristalino? Cristalino é uma lente natural que a gente nasce com ela. Ela está dentro do olho. E como qualquer lente, ela tem que ser transparente para a luz poder atravessar. Eu costumo comparar o cristalino com a lente dos óculos. Se a lente dos seus óculos ficar embaçada por qualquer motivo, a sua visão vai ficar ruim, vai ficar embaçada, porque a luz tem uma barreira física à passagem dela. No cristalino, acontece a mesma coisa quando ele tem catarata. A luz começa a passar com dificuldade e a visão fica embaçada. Para você entender melhor o que é o cristalino, aqui a gente tem um esquema do olho humano. Ali você pode ver como a luz atravessa todos os meios ópticos do olho e chega até a retina. Para a gente enxergar, a luz tem que chegar até a retina para a retina transformar o raio luminoso em impulso nervoso, e esse vai, através do nervo óptico, através do córtex visual, gerar a nossa sensação de visão. Catarata é um termo que vem do grego. Para quem não sabe, não tem nada a ver com as cataratas do Iguaçu. Catarata é um termo que refere à baixa, à queda. E, na verdade, a gente está referindo à baixa, à queda da visão. Então, catarata é um termo que significa diminuição de visão. Esse é o principal sintoma de quem tem catarata. Catarata atrapalha enxergar. Então, você vai perder a visão de cor, você vai perder a nitidez, você vai perder contraste, brilho. Tudo isso são sintomas da catarata. Se você, por acaso, está sentindo alguma coisa desses sintomas, procure um médico oftalmologista especializado para fazer esse diagnóstico, porque não é fácil fazer o diagnóstico da catarata. A catarata, ela precisa de um exame minucioso. Não é qualquer um que consegue diagnosticar a catarata. O olho nu não consegue, por muitas vezes, ver ou diagnosticar a catarata. E a catarata, ela é a principal causa de cegueira do mundo. Mais ou menos 48% dos casos de cegueira do mundo são devido à catarata. Mas a boa notícia disso é que a catarata tem cura. A cura, ela é através do tratamento cirúrgico. Você opera a catarata, você consegue reverter a cegueira do paciente. Se você conhece alguém que está com esses sintomas, que está com catarata, compartilhe esse vídeo, porque no próximo vídeo eu vou falar sobre o pré-operatório da cirurgia de catarata. E isso vai poder ajudar a desmistificar alguns medos que os pacientes costumam ter relacionados à cirurgia.